Hoje é um dia muito especial porque a gente começou a separar e organizar a parte do estoque para o site da papelaria Artipel. Para quem não sabe, a gente tem duas lojas de 320 metros quadrados e para esse começo a gente vai precisar realmente separar o estoque, né, para não faltar nada e às vezes pode vender um produto que tem no site. Enfim, a gente vai ter um estoque separado, mas a princípio nós vamos pegar uma parte mesmo do nosso estoque e já separar. E os meninos vão começar a mexer agora, mas eu tô muito feliz. Esse vai ser um diário do e-commerce, então cada dia eu vou estar com uma roupa diferente, porque eu vou fazer um compilado e vou mostrar pra vocês cada detalhe, assim, que é uma etapa muito gratificante, tão sonhada. Faz muito tempo que a gente sonha em realmente ter o e-commerce e é bem complicado, porque é muito detalhe, mas vamos que vamos, tenho certeza que vai ser um sucesso. Hoje chegaram as bandejas pra gente separar os pedidos, então cada pedido vai ser separado numa bandeja dessa daqui, pra ficar organizadinho e também não fazer bagunça. E estamos começando a separar, né? Vamos ver o que vai dar. Parte de Faber-Castell já tem bastante coisa, mas a gente vai dar uma mudada nesse estoque aqui, tá meio bagunçado, mas eu gosto de mostrar a realidade pra vocês. Então, tem muita coisa pra chegar. Esse daqui é um estoque nosso quando ele tá em baixa, porque durante o ano a gente tem um estoque muito bom, mas é um pouco mais baixo. E a partir do mês que vem já vai começar a chegar muita mercadoria pro volta às aulas. E depois de agosto, então, nem se fala, não tem como nem andar nesse estoque. Esse é um andar, nós temos o estoque do terceiro andar, tem um na outra loja e também tem os produtos que estão na área de vendas. Pessoal, aqui já começou na organização. A Silvana e o Marcos estão ajudando. E a gente vai separar todos os produtos por cor. Mas a sorte que é o seguinte, a gente vai colocar alguns produtos no e-commerce, tipo uma quantidade que a gente não tem noção ainda quanto vai vender, mas qualquer coisa, se precisar, não tem problema, porque a gente tem outros estoques também, então vai ser bem difícil faltar algum produto. Mas aqui vai ficar a seção da Faber, a Maped, cada um vai ser uma seção, vai ser uma marca diferente. E sabe o que é o mais legal de tudo isso? É que assim, a gente vai ter todas as marcas e tem muita marca que é exclusiva. Por exemplo, você tem que ir atrás da marca para poder trabalhar com ela, né? E também tem algumas marcas que elas vêm atrás de você para trabalhar. Por exemplo, Kipling, exclusividade da Artipel, Jansport. Então, tem muita coisa diferente. Vai ter Certique, que é Cis, Stabilo, Faber-Castell, Uniball, Posca, Maped. Vai ter muita, muita coisa. Carrinho desse aqui. Acho que seria o sonho de qualquer pessoa, né? Isso também é tudo uma parte, né? Isso daqui é tudo uma parte que vai pro nosso e-commerce também. Começando a tomar forma. E aí, gente? E aí? Organizando tudo bonitinho? Ah, tem que deixar, né? Estão animados. Ah, vai ficar bom. Agora vai ficar bom. Agora vai, né? Agora vai. Gente, tudo que vocês estão vendo vai ter sim. Eu já cadastrei mais de 700 produtos. É muita coisa. Então, tudo que vocês... Olha que legal que vai ter. O pessoal gosta bastante. Ficha pautada para fazer resumo. E a gramatura é maior, olha. A gramatura desse daqui é 150. Vai ter esses blocos. Ah, vai ter tudo que vocês imaginarem. Tem muita coisa da Faber ainda para eu arrumar. Vou começar agora a mexer. Separar o que realmente eu quero que tenha no meu site. Já já tudo isso daqui vai estar lotado. Olha aqui, gente, tudo isso. Tenho certeza que vocês vão amar o site. É lógico que a gente tem um sistema bem legal aqui na loja que controla todo o estoque, mas como a gente está começando uma nova etapa, que é um sistema diferente, eu vou estar fazendo a primeira vez do estoque, porque eu quero aprender para poder ensinar alguém para trabalhar comigo, né? Então, coloquei aqui meu computador tá aqui, tô começando a pegar, vou separar e eu mesma vou colocar o estoque no site. Gente, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, pra vocês verem como que é, né, cada detalhe dessa montagem, de como é montar um e-commerce, e tenho certeza que vocês vão amar esse site, tô muito feliz, muito animada. Se inscreve no canal, deixa o like, comenta bastante, manda para os seus amigos. Em breve vem aí o maior site de papelaria com a maior variedade que você já viu.
beijo, Paper Lovers, e até a próxima. Ah, lembrei de uma coisa também. Se vocês querem um cupom de desconto para as compras no site da Artipel, deixe um comentário aqui. Que se tiver bastante comentário, eu vou dar um super desconto para vocês, hein?